Você vai conseguir o que quer em um só momento. Corra! Olha só, gente, essa cena do fragmento do episódio 77 de Flores de Sangue. Vem ficar aqui comigo que eu vou explicar para vocês. Mas antes, deixa seu like e se inscreva no canal se você não é inscrito. Baran entrega a arma na mão de Dilan e aponta para o seu coração. E ele pede para ela. Atirar nele, ele fala: Vamos, corra, rápido. Porém, ela não consegue, galerinha. Olha a cara de frustrado dele saindo de perto dela e ela fica muito arrasada com isso também. Ela cai no chão com muito desgosto dessa situação. E olha só o que eles falam: Ele esqueceu que eu tentei tanto não me machucar e ele acreditou que eu matei o pai dele também. Devíamos enfrentar todas as diversidades juntos, mas ele não escolheria no primeiro golpe. Baran está muito revoltado com toda a situação, mas o episódio de hoje, galerinha, olha só que incrível o que aconteceu. Baran liberou ela para ver sua família, ver o seu pai e a dona. Azad tirou ela do carro, é isso mesmo, humilhando ela, porém Baran chegou bem na hora, galerinha, e mandou ela voltar para o carro e seguir sua viagem, e a avó Asayi até tentou desmaiar de tanta raiva, que incrível isso, viu, eu amei, e olha só, galerinha, continuando, Dilan acorda Baran, e ele ficou bem assustado, e olha só o que ela fala, Certifique-se que sua raiva também seja merecida, com sua compaixão. Ela fala: Esta é a minha vida, não é nem a mansão e nem este quarto. Esta é a minha vida e só existe você. Galerinha, Dilan não consegue viver mais longe de Baran e Baran também não consegue viver longe de Dilan e ele está fazendo de tudo para agradar ela. Chega de sofrimento para o nosso casal, né, galerinha? Se você gostou desse breve resumo, deixa seu like e se inscreva aqui no meu canal do YouTube.